Secretário de Governo Adolfo Nunes, Elivaldo, ele esteve com o prefeito de Teresina, doutor Pessoa, hoje em Brasília, em uma agenda com o presidente da República. Correto, exatamente. Foi o prefeito, doutor Pessoa, e o secretário de Governo Adolfo Nunes. Sim, estiveram lá com o senador Elmano Ferrer, com o ministro da Infraestrutura. Aí algumas das fotos, Elivaldo. É, são as imagens, os registros no Palácio do Planalto, hoje pela manhã, aí o senador Elmano cumprimentando o presidente Bolsonaro, e aí nós tivemos aí assinaturas de documentos, imagino aí, de protocolos, da recepção do presidente Bolsonaro, o prefeito de Teresina, aí, doutor Pessoa, aí, no cara a cara aí com o Bolsonaro, tratando aí de questões relacionadas à administração pública do município. E conforme dissemos no início do programa, Tiago, o doutor Pessoa ressaltou aí o cuidado com a saúde, principalmente no Hospital de Urgências de Teresina e também com obras estruturantes, com obras que estão aí previstas para execução em Teresina e que reforçam a infraestrutura urbana da cidade. É, segundo a própria Secretaria de Comunicação da Prefeitura, também foram tratados Hospital da Mulher, duas promessas de campanha, Hospital do Idoso e o pedido também de uma ponte ali sobre o Rio Poti, no final ali da Avenida Jockey Club. Seriam três obras. Opa. Que o prefeito teria tratado também, pedido ao presidente da República. Mas a gente pode confirmar tudo isso agora. Vamos falar por telefone ao vivo com o senador Elmano Ferrer, que vai nos trazer mais informações acerca dessa agenda. Senador, foi tudo como programado? O que o senhor pode nos trazer de novidade como encaminhamento a partir da presença do prefeito de Teresina aí com o presidente da República e o senhor também participando desse compromisso? Boa tarde. Nós não escutamos o senador Elmano Ferrer, vamos tentar estabelecer novamente a comunicação. Era uma agenda que, aliás, Elivaldo, foi alinhavada e articulada pelo próprio senador. É verdade, foi de fato. Para você ter uma ideia, está se falando muito em fura-fila, não é, Tiago? Por problema da Covid. O doutor Pessoa e o senador Elmano furaram a fila também. Agora, não da Covid, nada a ver com essa ação nem um pouco republicana. Mas furaram a fila da agenda do presidente Bolsonaro nesta sexta-feira. A previsão, se você fosse observar, eu observei a agenda do presidente para saber o horário exato da audiência, não tinha esse encontro com Elmano e doutor Pessoa, senador e prefeito da capital. Não tinha esse encontro. Receber ministros, inclusive terminando com o ministro Braga Neto da Casa Civil, ministro das Minas e Energia, enfim, a equipe administrativa. Mas, entre uma audiência e outra, o senador Elmano Ferrer conseguiu, com o prestígio que tem no Planalto, encaixar essa audiência com o prefeito da capital, esse primeiro encontro do prefeito da capital com o presidente da República, acompanhado também do secretário Adolfo Nunes. Portanto, aí foi uma espécie assim de fura-fila quanto à expectativa de audiência do prefeito doutor Pessoa, que em menos de um mês já teve esse contato com o presidente da República. Vamos falar com ele então, retomamos aí a ligação. O senador Elmano Ferrer, a gente deseja uma boa tarde ao senhor. Realmente foi o senhor quem conseguiu encaixar o prefeito nessa agenda e o que, que o senhor destacaria como encaminhamentos, benefícios aqui para a capital Teresina a partir deste encontro? Exatamente, eu estou aqui ao lado do prefeito, né, do prefeito Pessoa, e vai ter a oportunidade de falar com todos vocês em seguida. E fomos muito bem recebidos, muito bem acolhidos pelo presidente Bolsonaro, que no momento estava acompanhado do ministro Tarcísio Gomes de Freitas, da Infraestrutura, bem como o ministro da Secretaria de Governo. Uma acolhida muito boa, uma visita, a acolhida que tivemos foi impecável. E o presidente mostrou-se muito solícito, inclusive acolhendo as reivindicações feitas tanto pelo prefeito quanto por mim, com relação às obras de infraestrutura que estão sendo feitas, especialmente na área de mobilidade urbana aí de Teresina. A acolhida foi muito boa. O ministro Tarcísio mostrou para o presidente que as obras estão a pleno vapor, dentro do cronograma de execução de todas elas, sem nenhum problema. Agora, e nós, o que foi feito através de emendas parlamentares minhas. E, de outra parte, nós estamos pedindo a contrapartida do governo federal, através dos ministérios respectivos, né?
E o doutor Pessoa, que está aqui ao meu lado, aliás, com relação a essas obras, adiantamos com relação à continuidade e conclusão em dezembro da duplicação Teresina Denerval Lobão, bem como do rebaixamento da ladeira do Uruguai, dessa obra emblemática para a cidade de Teresina. Os recursos já estão disponibilizados, apenas tem que haver um ajuste em decorrência da escassez de recursos. Mas as obras já estão licitadas e contratadas. Né? Foi muito boa a reunião, inclusive o presidente Bolsonaro manifestou o desejo de estar presente na inauguração da ponte estaiada sobre o rio Parnaíba, ligando os cerrados do Piauí aos cerrados do Maranhão. É especificamente a cidade de Santa Filomena, a cidade de Alto Parnaíba. É uma obra praticamente concluída, inclusive ressalto, concluída antes do plano, do prazo aprazado na ordem civil do contrato de trabalho. Ou seja, uma obra para ser inaugurada em julho deste ano, já está pronta para ser inaugurada em fevereiro. Mas em decorrência da agenda presidencial, deverá ocorrer no próximo mês de março. O doutor Pessoa está aqui ao meu lado. Se vocês como querem realmente falar com ele, ele pode dar um esclarecimento com relação à acolhida que o presidente teve com ele, a consideração, a delicadeza, o respeito, enfim, tudo, bem como aos pleitos que ele fez relacionados à questão do cenário de saúde e também ao desenvolvimento urbano, especificamente dois hospitais e uma ponte sobre o rio Cuti, ligando a zona leste Teresina ao centro da cidade, especificamente a Avenida Marechal Castelo Branco. Olá, doutor Pessoa, quero agradecer ao senador Elmano, muito obrigado. Doutor Pessoa, prefeito de Teresina, se já nos escutar, gostaria de dar boa tarde ao senhor, confirmar essas demandas que o senhor apresentou ao presidente da República e de que forma ele acionou para com o atendimento a esses pleitos aí. Prefeito, boa tarde. Bom, então vou passar para ele agora. Um abraço, viu? Até mais. Boa tarde, obrigado. Olá, olá, boa tarde, prefeito, doutor Pessoa. Isso, Elivaldo está aqui conosco também. E eu gostaria, doutor Pessoa, de deixar ao senhor a pergunta de quais foram, de fato, os pleitos que o senhor apresentou ao presidente da República, Jair Bolsonaro, e de que forma ele acenou com o atendimento desses pleitos que foram apresentados aí pelo senhor. Ora, esse contato meu com o presidente da República foi um amigo que ligou para ele e ele fez o convite. E o Elmano Ferre, que é meu amigo, teve uma intervenção no sentido que houvesse uma agilização maior, mais rápido. E isso aconteceu, porque prefeito, por 15 a 20 dias, já está falando com o presidente da República. Isso foi porque o Elmano Ferro, senador da República, esteve intermediando esse contato. O presidente da República foi fantástico na receptividade nossa, tanto por a minha presença como pela a presença do senador Elmano Ferro. Então, eu levei três projetos: o Hospital da Mulher, o Hospital do Idoso, e um viaduto de rebaixamento ou elevado interligando a João 23 com a Nossa Senhora de Fátima. Outros pedidos foram feitos, mas é uma coisa mais leve, mais simples e de boca, não foi com documentação. Estou encantado com a receptividade, não só pela presença do senador Elmano Ferrer, mas pela minha presença eu senti esse calor do presidente da República.
Prefeito, boa tarde, prefeito. A gente percebe, prefeito, inegavelmente é público, essa afinidade pessoal do senador Romano com o presidente Bolsonaro e esse alinhamento político. Ele é um bolsonarista de primeira hora, o senador Romano. E em relação ao senhor, em relação a essa afinidade política, esse ambiente já existe? O senhor percebe essa identidade sua com o presidente da República, prefeito? Não, eu estive lá e disse para o presidente da República que não fui para tratar de assuntos políticos. Embora lá foi tocado, foi acenado, mas não fui para lá. Nós falamos bem por alto em relação à política nacional, mas não tocamos especificamente em política regional. Em relação ao estado do Piauí, à cidade de Teresina. Portanto, não teve essa conversação política direcionada, não. Foi uma passagem nacional. Aproveita essa oportunidade, a estada aí em Brasília, para visitar também algum ministério, alguma outra demanda da cidade, prefeito? Já esses projetos, já estive com alguns ministros, que vou pontuar mais quando chegar em Teresina. Aí, se vocês me questionarem, eu vou dizer por onde andei. Mas eu fui bem acolhido com o secretário de governo e o secretário de governo. Nós fomos também da infraestrutura, o ministro Tarcísio de Freitas, que também esteve presente nessa conversação. Tá certo, eu quero agradecer então ao prefeito Dr. Pessoa, que esteve em Brasília hoje em agenda com o presidente da República, Jair Bolsonaro. Agradecer também ao senador Elmano Ferrer, que atendeu aqui ao Jornal do Piauí. Muito obrigado, prefeito. Bom retorno à capital. Ora, Thiago Melo, muito grato por essa oportunidade, com esse carinho. Falei dessas duas coisas, o complexo com os dois hospitais, o Hospital da Mulher e o Hospital do Rosto, e o Hospital do Idoso, mas como também nesse viaduto elevado ou de rebaixamento da integração com a João 23, com a Nossa Senhora de Fátima. Outras coisas aconteceram, mas foi mais de conversação do que de documentação. Muito grato, um abraço aí do Elivaldo Barbosa. Obrigado, então, prefeito Dr. Pessoa, que tem um bom retorno e aqui, seguramente, como ele mesmo acrescentou, Thiago, dará mais detalhes sobre essa estada do prefeito lá em Brasília, incluindo a conversa com o presidente Bolsonaro.